O assunto milho na agricultura BR de hoje começa trazendo o quadro Somos Todos Produtores. Somos Todos Produtores mostra a sua participação no campo, aquilo que você tem feito e principalmente como que você tem visto a sua própria produção. Hoje quem participa é o nosso parceiro Gleiton Medeiros, que esteve numa propriedade rural no interior do estado de Sergipe. Sergipe que tem recebido boas chuvas e deve ter uma grande safra com uma boa produtividade de milho. É o que você acompanha agora. Amigos, como vocês podem ver, estou aqui na cidade de Carira, praticamente semiárido aqui do estado de Sergipe e com essa produtividade excepcional de milho. Ano 2017, um ano que foi totalmente atípico em relação à chuva, com muita chuva, graças a Deus, e a gente teve esse resultado. Como vocês podem ver, espiga cheia de ponta a ponta, uma quantidade de grão que está com enchimento excepcional. Então, como vocês podem ver, toda essa produtividade de milho aqui no estado de Sergipe é graças ao investimento em tecnologia, manejo de solo, uma boa fertilidade, junto com algumas aplicações de defensivo para controle de algumas pragas e doenças, tivemos essa ótima produção aqui e, com certeza, uma produtividade excepcional assim que começarmos as colheitas. Que a colheita aqui no estado de Sergipe, geralmente, ela começa da primeira, segunda semana de outubro em diante, quando o milho está com a umidade entre seus 17% e 14%. Então, como vocês podem ver, mais uma vez, uma produtividade excepcional, é milharada já, praticamente toda seca, um tamanho de espiga excepcional e, com certeza, uma safra recorde. E é isso que a gente precisa, uma safra recorde para repor os prejuízos. Lembrando que 2016 foi um ano de um horrível, triste de se lembrar. Mas esse ano, graças a Deus, Deus agraciou com essa produtividade de milho aqui e com certeza teremos áreas aí com 120, 140, até 150 sacos de milho por hectare. Então, mais uma vez, produtividade de milho aqui na cidade de Carira, no estado de Sergipe. Vamos em frente. Nosso grande abraço para os produtores rurais de todo o Nordeste, em especial na região do Sergipe. Boa produtividade para milho por lá. E olha, você pode participar também, tanto do Somos Todos Produtores, também dos outros quadros que nós temos aqui no Agricultura BR. Por falar nisso, temos mais participação de telespectador aqui no Agricultura, no Agricultura BR. Responde! O assunto também é milho e a pergunta de hoje vem lá do Paraná. Vamos ler na tela então o que diz o Thiago Haselbauer, de Manfrinópolis. Na minha propriedade, produzo suínos e leite. Gostaria de saber qual o regime hídrico para o milho destinado à silagem nos meses de outubro, novembro e dezembro. Está aí a pergunta do Thiago. Quem responde para você, Thiago, é a Juliana da Somar Meteorologia. Respondendo à dúvida do telespectador Tiago, da região de Manfrinópolis, no Paraná, que quer saber como é que as chuvas devem se comportar no decorrer dos próximos meses destinado para a produção de milho para silagem. Olha, as chuvas agora já começam a se regularizar no estado do Paraná, inclusive agora nos próximos dias tem previsão de chuva forte para a faixa oeste, acumulados em 5 dias podendo alcançar até 50 milímetros. No decorrer do mês de outubro, as instabilidades já começam a ficar mais expressivas no estado do Paraná, principalmente na faixa oeste e também sul, o acumulado ainda pode ficar próximo de 200 milímetros. O acumulado fica menor é principalmente nas faixas leste e também nas áreas mais ao norte do Paraná. A partir do mês de novembro, as chuvas agora já começam a ocorrer de forma um pouco mais irregular. O acumulado de chuva ainda deve ficar próximo de 200 milímetros em grande parte do estado do Paraná, principalmente na região de Manfrinópolis, nas áreas a sudoeste do estado paranaense. Só que o mês de novembro, ele há risco de uma maior irregularidade das chuvas. Com isso, essa alternância de chuvas no mês de novembro pode acabar prejudicando de forma mais pontual as lavouras. O mês de dezembro, ainda pouca coisa deve mudar. As chuvas devem se concentrar no estado do Paraná. Volumes não devem passar de 200 milímetros de forma mais generalizada. E no mês de janeiro, as chuvas ainda devem ocorrer. Só que há risco do acumulado durante o mês de janeiro ser inferior à média climática. Então, os meses que devem apresentar mais irregularidade nas chuvas na região de Manfrinópolis, no estado do Paraná, é justamente o mês de novembro e também o mês de janeiro. Daqui a pouco eu volto com mais previsão do tempo. Obrigada, Juliana, pelas informações e obrigada, Tiago, pela participação. Um abraço a você e a todos de Manfrinópolis. Este foi o quadro Agricultura BR Responde.